Nem. Olha, olha, dá uma olhada que veio aqui. Olha, olha. Que nem. Não. Aí que veio rodear eu aqui. Eu vim aqui pintar a cadeira aqui da Alice. Agora é 15 para meia-noite. Olha quem veio atrás de mim aqui, ó. E rolando e mexendo aí. Ah, tá vendo? Aqui debaixo da cadeira, ó. Olha ela aí. Aí, ó. Que carinho. Chininho, chininho. Cadê a menina? Aqui é carinho. Chaninho, Chaninho, vem no pé da gente, ó. Até comer da luz do coisa. Aí, ó. Tá vendo? Vem seguindo, ó. Tá atrás, ó. Atrás de mim aqui, ó. E acendi a luz, tá? A luz do celular, aí ficou com o olho branco. Olha ela aí. Tá me seguindo, ó. Tem que tirar ela. Aí. O gato feio aqui fora, ó. Tá querendo entrar no de casa, ó. Tá vendo? Ó, vindo na minha sombra. Na minha perna. Todo lugar. Porta fecha, abriu, o gato quis entrar. Aí, ó. A porta ameaçou de abrir aqui, ele quis entrar. Ó, tá vendo? Ele querendo entrar, ó. Tá vendo? Ó, se eu abrir, ó. Ele volta lá, ó. Tá vendo? Ele quer entrar dentro de casa, ó. Tá vendo? Só de eu mexer na porta. Tem que tirar ela. Aí.